E aí, bom ou não, eu sou o Daniel Gontijo, professor de psicologia, doutor em neurociências. Este é mais um vídeo do quadro Testemunho Cético. Estou aqui hoje com William Comenali para ele contar para a gente a sua trajetória na Igreja Adventista do Sétimo Dia. Ele que teve lá por um bom tempo, teve várias experiências e acabou abandonando o barco. Não está hoje mais nessa religião e tem muita história para contar para a gente. Por exemplo, ele vai falar um pouquinho para a gente sobre as origens dessa igreja. Quem foi Ellen White, que é aí uma pessoa muito controversa no meio religioso cristão, as práticas e crenças da Igreja Adventista, vai falar sobre dízimo, vegetarianismo, que história é essa, hein? Eu estou curioso sobre isso aqui. Claro, como ele entrou na igreja, as experiências que ele teve lá dentro e por que, no final das contas, ele saiu. Hoje ele tem muitas críticas a respeito dessa instituição religiosa. E eu tô curioso, eu já passei lá no canal do William, já vi vários vídeos, deixei aqui o arroba do canal dele na descrição do vídeo para você acompanhar, que ele tem muitos conteúdos interessantes sobre esse tema. Só clicar aí embaixo. Queria, antes da gente começar, William, só agradecer aqui aos novos membros do canal, que são a Dani Serra, Ana SB, Luiz Esquivars, acho que é assim a pronúncia, Amanda Birraico, Renata Fisman e Luma Lima. Obrigado por apoiar meu trabalho de divulgação científica e reflexões críticas sobre religião por aqui. Se você puder também considerar aí, me dar esse incentivo, tem o ícone aqui embaixo, seja membro, deixei o link aí embaixo também. São vários dos benefícios e eu super agradeço por esse apoio. Também deixei aqui embaixo links para camisetas científicas e livros que têm a ver com o tema cristianismo, principalmente se você quiser se aprofundar um pouco nisso aí e é outra forma de ajudar o canal adquirindo por esses links. Mas se você puder aí só deixar o seu like, se inscrever, ativar o sininho, já fico feliz demais, super agradeço. William, obrigado por ter aceitado bater esse papo aqui comigo. Eu tive já umas três pessoas recomendando o seu canal, te convidar, fui lá conhecer e fiquei super feliz que você aceitou de pronto a gente bater esse papo aqui. Obrigado demais, William. Boa noite, Daniel. Boa noite a todos que estão aí, né? É um prazer estar aqui. Eu agradeço o seu convite e vou tentar passar aqui a minha experiência, né? Enquanto passei pelo Adventismo e espero ajudar as pessoas que tiverem alguma curiosidade. Beleza, William. Vamos começar lá do começo, então, nas origens. Conta um pouco para gente a história da Igreja Adventista do Sétimo Dia, como é que ela se originou. Acho que é bom a gente ver um pouquinho dessa perspectiva histórica, né, inicialmente. Sim, um grupo de pessoas, né, que tinham a fé na volta, no regresso do Cristo, começaram a se reunir de diversas outras denominações. O Adventismo não apareceu assim, né? E essas pessoas começaram a propagar a volta do Cristo. Teve uma dessas pessoas que começou a pregar que Cristo, fazendo as contas de Daniel até 2.300 tardes e manhãs, profecia bíblica para um dia, para cada dia um ano. Então ele fez as contas, só que para um dia, só que tarde e manhã não significa um ciclo de 24 horas. Tarde e manhã se refere a sacrifícios no santuário. Mas feita essa confusão, chegou-se à data de 1844, onde Cristo iria voltar. Pois bem, a Igreja Adventista nasce dessa ideia, da expectativa da volta de Cristo em 1844. Oficialmente, se não me falha a memória, oficialmente a Igreja Adventista passa a existir em 1862. Se não me falha a memória. Mas até então, o grupo de pessoas, ainda não denominadas como uma organização feita, né, composta, esperavam essa volta. Infelizmente, 1844, infelizmente para eles, né, 1844 veio, 22 de outubro de 1844 veio, Cristo não voltou, muitos se decepcionaram. Muitos cometeram até suicídio por causa disso, porque eles abriram mão de tudo que eles tinham para ir lá para o um determinado local aonde iriam aguardar, né, colocar vestes, enfim.
Infelizmente, totalmente para a época errada. Alguns voltaram humildemente para suas denominações antigas. E outros, de uma maneira assim, não dando tanta importância pela frustração da volta do Cristo, porque Cristo não voltou, continuaram a tentar entender o que aconteceu. Aí, Aaron Edson, se eu não me engano, passando num milharal, ele tem uma visão, segundo ele, de que a profecia das 2.300 tardes e manhãs e o santuário seria purificado, eles entenderam que seria Cristo voltando para purificar a terra. Isto não acontecendo, então ele entendeu que esta data não era a volta de Cristo, e sim Cristo saindo do lugar santo no céu para o lugar santíssimo. A partir daí começaram a fazer ali um esquema para poder dizer, olha, realmente a profecia estava correta, a data estava correta, mas o evento que estava errado. A partir daí nasce a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Olha só, então. Bem resumidamente, claro, bem resumidamente. Deram um jeitinho ali de não ficar incorreta essa marcação, essa data. Houve, então, uma reinterpretação do que aconteceu. É engraçado, isso aí aconteceu em várias denominações ou grupos religiosos por aí, né? Essas tentativas de cravar, assim, a volta de Jesus e tudo, e eles têm depois que dar um jeitinho para consertar e, enfim, seguir na sua fé e tudo. Então, não sabia que a Igreja Adventista também parte dessa expectativa. E a Ellen White, onde ela entra aí? Ela estava ali na fundação da igreja ou ela veio depois? Qual é o papel dela? Não, é assim, aquele grupo de pessoas que começaram a se reunir, que eu disse, Ellen White era uma delas. Ah. Tá? Ela saiu da sua denominação e, ao ouvir a pregação de Cristo voltaria em 1844, porque antes de 1844, como eu disse, foi bem resumido aí que eu trouxe, né? Houve uma previsão da data em 1843, tá? Então, já houve um erro aí. Mas ela, ouvindo essa pregação, ela abraçou, né, essa mensagem. E como nesta época todas as denominações que estavam explodindo, aparecendo, e aquelas que já tinham seus profetas. E o adventismo, ou aquele grupo, não podia estar diferente. E o que aconteceu? Então, Ellen White começou a ter visões, segundo o grupo ali, segundo ela, ter visões, sonhos e visões. Então, todos os sonhos e visões que ela tinha foi dado como se o próprio Criador estivesse falando através dela. Certo? Então, todas as datas, né, da volta de Cristo, aquilo que Cristo só mudou do lugar santo para o santíssimo, então, ela dava o crivo dela de que abre aspas, o Senhor tem me mostrado que esta data é a data da volta do Cristo. Compreende? Então, ela começou a passar, ela começou a ser a profetisa daquele grupo. Mais tarde, como eu disse, se não me falha a memória, em 1862, foi fundada a Igreja Adventista de uma maneira oficial, com atas e tudo mais, e ela sendo, até a sua morte em 1915, a profetisa do Senhor. E tudo que ela escrevia, hoje não mais, não dão mais esse rótulo, mas quando eu estive na Igreja Adventista, absolutamente as mais de 100 mil páginas que ela, entre aspas, escreveu, foi dado e era dado como inspirado por Deus. Esse foi o papel de Ellen White. Então, ela escreveu diversas orientações. Orientações sobre lar e família, orientações sobre a igreja, como deveria se comportar, sobre as doutrinas eram colocadas e ela escrevia dando o seu crivo de profetisa, compreende? Ela não foi uma, podemos dizer que ela foi uma cofundadora, mas o papel dela era a nossa profetisa que está dando o crivo, então está certo.
Mas aí você disse que hoje não é assim mais na Igreja Adventista, mas eles não consideram mais os escritos dela como inspirados por Deus? Revisaram isso aí também? É assim. É constrangedor para o adventismo o que eu vou dizer agora. É que lá é assim, ó, que até uns 50, 60, 70 anos atrás, um membro da igreja dificilmente sabia escrever o seu próprio nome. Hoje, o mundo vive assim, ó, né? Informação D0, informação na hora. Então, hoje, os absurdos que Ellen White escreveu, dizendo que tem o crivo de Deus no que ela estava escrevendo, porque era o próprio Deus, né, o anjo auxiliador dando o crivo, hoje não dá mais para dizer que aquilo foi inspirado por Deus. Então, hoje, as pessoas, o adventismo diz que nem tudo foi inspirado. Algumas coisas que ela escreveu foi de uma opção dela, do próprio entendimento dela. Então, por isso que eu disse que hoje não mais isso. Mas na minha época, na década de 80, quando eu estive no Adventismo, pregava-se, eu preguei muito isso, né? Porque é aquela coisa, você compra um peixe e você revende ele, né? Mas ainda bem que assim, veio a tecnologia da informação que desmistificou não só o Adventismo, como muitas outras denominações por aí. Então, é por isso que eu disse que hoje não mais. Se você quiser, eu dou um exemplo de alguns absurdos que Ellen White escreveu dizendo que aquilo era inspirado por Deus. Pode ser, pode exemplificar. Legal. Então, ela chega ao ponto de dizer que o amálgama, que é a mistura de ser humano com animais, nascem bestas, nasceram bestas, e nas entrelinhas ela deixa entender que são pessoas da raça negra. Entendeu? Então, Que não, é assim, ela dá diversas orientações dizendo que racismo brancos. descarado aí, né? Então, mas assim, lá em 1800, quem é que tem acesso à informação? Ninguém. Pouquíssimos, né? Então, ela chega ao absurdo de dizer que brancos não deveriam se casar com negros para não trazer para sua prole um prejuízo por causa da raça. E alguns deles dizem assim, alguns dos adventistas dizem assim: William, você está sendo desonesto no seu comentário, porque ela fez essa orientação, porque na época, né, em 1800, aquela virada toda, 1840, 1860, 1870, 1890, havia o problema do quê? Dos negros no do sul, os negros do norte, entendeu? Então, aí Tinha. eles dizem que Ellen White estava dando conselho para os filhos não sofrerem o problema do racismo, na América, compreende? Aí eu rebato o seguinte: olha, sinto muito, mas Salomão casou-se com Sulamita, né? Uniu-se com ela e ela era uma negra. E eu não vejo nenhuma advertência de nenhum profeta, o Criador falando através do profeta, para que essa união não fosse feita por causa de qualquer tipo de constrangimento. E olha que na época lá dos, né, de Salomão e tudo mais, havia muito preconceito racial. A única observação que era feita era que os israelitas, os hebreus, não podiam casar com mulheres de outras nações, mas não fala nada de cor. Eu rebato dessa maneira. Uma outra bobagem que Ellen White fala, né, que dizia que era tudo inspirado, é que tomar café é pecado, tomar chá era pecado. Mas quem Por é que quê? ia? Por quê? Porque ela diz o seguinte: vou falar por quê agora. Quem é que ia checar isso, essa informação na Bíblia? Ninguém. Ellen White falava, as pessoas tomavam como verdade. Por quê? Porque aí já entra lá naquela coisa da alimentação, né? E, segundo Ellen White, o café mexe com o raciocínio do ser humano, com o estado mental do ser humano, e impede que o ser humano, que o homem, tenha uma comunhão total com o Criador. São coisas absurdas, mas tem muito mais. Lá no meu canal, lá eu tenho uma série de vídeos lá que eu falo das
das que o título é inclusive esse. Ellen White só pode estar de brincadeira. Tem diversas coisas. Então, hoje, eu, assim, eles não dizem mais que é tudo inspirado, porque não dá mais para trazer como inspiração do criador coisas absurdas como essa. Interessante. Me fez lembrar agora, inclusive, do espiritismo. Já tive muitas conversas com amigos espíritas, já veio um ex-espírita aqui. Acho que semana que vem eu vou conversar com uma ex-médium, inclusive, se não me falha a memória, acho que é semana que vem mesmo. E eles falam um pouco disso, quando a psicografia, comunicação mediúnica, ela produz ali uma ideia meio estranha, meio equivocada, que, poxa, isso aqui tá viajando na maionese. Aí eles atribuem, não, isso aqui não é um espírito bom, foi um espírito jocoso, esqueci, zombeteiro, que está aí tentando enganar, né? É porque é isso, tem coisas que a religião produz, que depois de um tempo, ou quando você passa ali um pente fino, né, do juízo crítico, que a gente vai vendo que as coisas não batem, e aí tentam racionalizar um pouco, né? Blindar um pouco ali a sua doutrina quando aparecem essas coisas meio estranhas. Então, Deixa eu claro. Falar só uma coisa aqui, Daniel, só para um complemento, tá? Para quem possa interessar que estiver vendo este vídeo, então vou deixar bem claro que todos os meus comentários é a minha visão, é a minha maneira de enxergar e raciocinar o que eu vivi dentro do Adventismo. Não vai nenhuma crítica a pessoa nenhuma. Se eu citei e vou citar nomes aqui, é somente para referência e não para atingir moral ou caráter de ninguém. Minha vida é pautada ainda neste livro, com todos os problemas que ele tem, de inserção, de extrações, traduções mal feitas, versões de diversos tipos. Então, é tudo baseado nisso. Então, qualquer crítica que eu possa fazer, deixar claro que é somente a minha visão. Tá bom? Legal, William, gostei. Exato. Por isso que eu coloco no título também, né? Segundo um ex-membro da religião, né? A sua visão é a visão da pessoa que eu trago aqui. É só a minha visão. Não há crítica nenhuma às pessoas. E sim ao evento, ao fato somente. E é isso que eu coloco também aqui como um valor. E a Marcela, que está moderando o chat aqui, já mencionou, eu vi aqui que ela modera muito bem quando aparece uma ofensa, alguma coisa assim que sai do eixo. Pessoal, aqui não é um lugar para a gente ficar se atacando nem nada, é para fazer uma discussão saudável, uma análise crítica sobre religião, e se não está muito legal, foi mal, assim, se não está bom ouvir essas críticas, essa visão diferente, talvez não seja o canal, ou pelo menos o vídeo mais adequado para você, porque essa é a proposta, né? A gente trazer reflexões críticas, mas sempre na perspectiva do meu convidado, e é claro, na minha perspectiva também, e eu posso estar equivocado, e estou aberto para aprender e reaprender o tempo inteiro aí. William, vamos falar um pouquinho agora sobre crenças e práticas da Igreja Adventista, aquelas principais e talvez que destoam mais das outras denominações cristãs, porque muita gente acha que cristianismo é a mesma coisa, mas tem tanta diferença entre as igrejas. Eu queria ouvir um pouco de você sobre isso. O que que você vê de mais diferente entre a Igreja Adventista e talvez algumas evangélicas ou até a Igreja Católica? O que a distingue, no final das contas? É assim, ó. Quando uma pessoa se interessa pela Igreja Adventista, existe uma pessoa que vai dar os chamados estudos bíblicos, que é comum em todas as igrejas, tá? Vai sentar com aquela pessoa, com a família, e vai dizer: olha, eu vim trazer aqui as doutrinas da igreja, né? E vai fazendo um comentário. As doutrinas da Igreja Adventista enebriam as pessoas, deixam as pessoas extasiadas, porque existem alguns pontos doutrinários que nenhuma outra denominação tem. As pessoas ficam realmente interessadas. Por exemplo, guarda do sábado. Por que guardar o sábado? Como? Onde está escrito isso e aquilo? A doutrina do juízo investigativo. E se você peneirar, Cristo não completou a obra na cruz. Ele está fazendo ainda lá no céu alguma coisa. Então, quando ele disse está consumado, ele mentiu para ele mesmo e para o mundo. Mas, quando você vai para os
meandros dessa doutrina, acaba te convencendo, porque começam a trazer versos da Bíblia que você fica maravilhado. Outra coisa, o vegetarianismo, né? Vão lá para Levíticos capítulo 11, que foi uma ordem única e exclusiva para os hebreus, e agora trazem para toda a humanidade. Mas aqui não há uma crítica, porque assim, não sou contra vegetarianismo nem para carnívoro. Cada um come aquilo que quer e não há problema nenhum. E não há sombra de dúvida que aquele que quer viver de uma maneira vegetariana, a ciência e a medicina prova que será mais saudável do que aquele que come carne ou correrá menos risco do que aquele que é carnívoro. Não tenha sombra de dúvida. Né? E quando uma pessoa que sempre foi carnívora como eu se depara com o assunto, poxa vida, vegetarianismo, eu sempre ouvi falar, mas eu nunca vi na Bíblia, começa a criar uma curiosidade muito grande e você começa a se entregar. A própria Ellen White, como sendo a profetisa, você nunca ouve falar de mulheres profetas, né? Sempre são homens. Então, existem essas diferenças de outras denominações que amarra você pelo interesse. E depois que amarrou você pelo interesse, vai te amarrar, infelizmente, por aquilo que vai preenchendo o estudo bíblico de doutrinas completamente descontextualizado, né? Do que realmente aqueles versos querem dizer, aí você, com muito respeito, eu digo isso, eu falo por mim, porque eu passei por isso, você começa agora a acreditar pelo medo e não mais pelo prazer. Os demônios entram muito em cena, por falar em medo, que a gente vê não, muito em... Não. Não, a igreja adventista não expulsa demônios. Isso é uma coisa que é interessante, né? Bem diferente das outras denominações aí, que a maioria expulsa demônio. A igreja adventista diz, se expulsa demônio, não é a casa de Deus. E não tem como você, né, se safar dessa. Se é a casa de Deus, como é que o demônio vai se manifestar lá dentro? E é curioso que costuma manifestar lá dentro, né? Assim, para quem acredita, quando olha para as igrejas pentecostais, né? Pentecostais, igual um pastor que veio aqui, brincou assim. Na verdade, dois pastores que vieram falaram sobre isso, o Rodrigo e o Diego. Tem, o demônio lá tem hora marcada, é todo culto de sexta, bate cartão lá. Então, é curioso, né? E logo. Mas na igreja adventista não tem manifestação, não tem... Ah. E nem fora da igreja... Dom de falar em línguas... Não. Também não. É porque assim, ó, a igreja adventista, ela é 100% fora da Bíblia? Claro que não, porque senão ninguém entra, entendeu? Está misturado ali doutrinas sem base bíblica com doutrinas extremamente bíblicas. Então, o dom de línguas, esse dom do... Alabaché, aquela coisa toda, a origem dela é da Rua Azusa, de William Seymour. Não tem nada a ver com a Bíblia. O dom de línguas na Bíblia, Daniel, ele foge de todas essas pessoas que acham que a maravilha que consta aqui no livro de Atos é as pessoas falarem outras línguas. Mas isso está errado. A importância que é dado aqui no momento do dom de línguas é que as pessoas, umas, olhavam para a outra e falavam, escuta, aquele camarada ali não é alemão, eu não sou brasileiro, você não é americano e você é italiano, como é que nós ouvimos em nossa própria língua? Então, o milagre do dom de línguas não era falar alguma coisa, era ouvir em suas próprias línguas. Então, isso também a igreja adventista está correta. Não existe dom de língua daí dentro. Eu não sei se foi o Diego Quintanilha ou o Rodrigo Andrade, que são ex-pastores, que um dos dois falou isso aqui mesmo, que é uma interpretação meio equivocada do que aconteceu, e eu acho que eles estão em linha com você aí da interpretação deles a respeito desses trechos. Ótimo. William, uma questão, você falou de algumas crenças, mas... Não necessariamente também toda denominação cristã tem a mesma visão de Jesus. Então eu fiquei com essa dúvida agora, porque para algumas denominações, Jesus era o próprio Deus encarnado, uma das pessoas da Santíssima Trindade. Para o Adventismo é a mesma coisa ou é diferente? Ele não é Deus? Não, para o Adventismo é assim.
eles acreditam numa trindade, para se desvincular da Igreja Católica, eles adotaram uma nova maneira de ver a trindade. Né? Eles adotaram da seguinte maneira. Não são três deuses. É um Deus se manifestando de três maneiras diferentes. Entendeu? O Deus Pai, tá. O Deus Filho e o Deus Espírito. Então, é assim, no frigir é a mesma coisa para mim, não muda nada. Quando você se aprofunda no tema, né, eles acreditam que existem três deuses. Mas, assim, no discurso, é um Deus com três essências diferentes. Mas, na prática, o Pai é Deus, o Filho é Deus e o Espírito Santo é Deus. E abrindo aí um parênteses, completamente fora do que está escrito na Bíblia. Na Bíblia, em nenhum momento diz que Cristo é Deus, foi um Deus ou será um Deus, como também o Espírito do Criador. Mas legal. Eles pensam sim, creem numa trindade. Interessante. Eu acho que as testemunhas de Jeová, inclusive já recebi ex-ancião aqui, já recebi ex-membros que não eram anciãos aqui também no canal. Eu achei interessante isso, que eles não acreditam que Jesus era Deus, que ele era o Filho de Deus, um enviado, uma pessoa que teve uma relevância muito grande e que vai ter ainda no fim dos tempos, mas não que ele era o próprio Deus, né? Então, é interessante ver essas divergências entre as doutrinas, até mesmo a respeito da natureza de Jesus, né? Mas você sabe por que tem essas diferenças? Você tem que voltar lá para a raiz. A minha tem a verdade. Não, a tua não. Quem tem a verdade é a minha. Não, quem tem a verdade é... É porque, assim, é uma concorrência. Né? É uma concorrência. Então, eles fatiaram ao bel prazer e criaram ideias ao bel prazer para cada um ter a sua denominação. Pois é. Eu recebi também que... Eu estou fazendo altas referências, né? Eu estou me lembrando de outras lives aqui enquanto eu converso com você. Tudo bem, pode trazer porque acrescenta. O Jonathan Matias, que inclusive deve voltar ao canal daqui umas 3 semanas, que é historiador do cristianismo, que falou a respeito disso, que não existem evidências suficientes para a gente argumentar que Jesus acreditava ser Deus. As únicas referências a isso, e ainda são muito poucas, se encontra lá no Evangelho de João, que foi o último a ser escrito, né, de 60 anos, mais ou menos, depois da morte de Jesus. Nos 3 evangelhos mais antigos, né, que foram escritos mais de forma mais próxima à morte de Jesus, você não encontra nenhuma menção de que Jesus seria Deus encarnado. Então, os historiadores batem aí na tecla que foi uma construção social mais tardia, depois que o cristianismo estava ali um pouco mais desenvolvido, que surgiu essa ideia. Inclusive, a única menção mais explícita à Santíssima Trindade é aquilo que você falou mais cedo. A Bíblia tem adulterações, tem acréscimos tardios ali, né? O ser humano foi lá e falou, poxa, deixa eu dar uma corrigida nesse negócio aqui, por interesses políticos, às vezes até sem querer, uma escorregada de pena dos copistas, mas isso foi acrescentado tardiamente para tentar corroborar essa noção de que Jesus era uma das 3 pessoas da Santíssima Trindade. Houve aqui um comentário... Absolutamente correto, é isso mesmo. Legal. O Wilson Silva fez um comentário assim, ó, a diferença da Igreja Adventista para as demais é que esta é a única religião cristã que consegue fazer uma leitura literal do livro do Apocalipse. É isso mesmo? Na igreja ou não? Não tem literal. Então, não, é assim, ó. Vamos lá. Eu costumo dizer o seguinte, quando eu era adventista, eu fui líder ali por 18 anos, tá? E participei do adventismo 20 anos. O meu carro-chefe nas minhas pregações, e se tiver um ex-adventista assistindo, ou adventista assistindo, ou irá assistir, ele vai se identificar. Nos meus sermões, nas minhas semanas de oração, nos meus JAs, nos meus seminários, enfim, o meu carro forte sempre foi o Apocalipse. Eu fui convencido de que a Igreja Adventista ela é a única que interpreta verdadeiramente o Apocalipse. Eu comprei 20 anos lá ali dentro, você compra, né? Então, o que acontece? Não, a Igreja Adventista não interpreta de maneira nenhuma, e como foi
o argumento que o Wilson deu De aí? forma literal, o Então, Apocalipse. é assim. É estranho, de forma literal, porque, olha só, uma mulher sentada no dragão, isso é literal? É óbvio que não, não existe mulher sentada, isso é simbólico, entendeu? Então, suou meio estranho esse de forma literal. Bom, então o que acontece? Eu só passei vergonha pregando o Apocalipse. Exemplo, os códigos de barra, o 666, o tempo passa e nada. O SARS, está aí a marca da besta, o Armagedom, e nada. O Papa levou o tiro lá, nada. Você está entendendo? O Adventismo te ensina isso. Aliás, eu costumo dizer que se tirar do Adventismo, ó, sábado, Ellen White, marca da besta, e decreto dominical, o adventismo desaparece, porque o adventismo vive, ele se nutre, ele se mantém do terrorismo espiritual das pessoas. Entendeu? Então, no Apocalipse, é o carro, é uma cesta cheia de argumentos de dizer que tudo está no fim. O mundo estava no fim desde 1980, na década de 80 que eu estive lá. Nós estamos já em 2022. E hoje eu aprendi que para chegar a isso, conforme o que está escrito na Bíblia, tem que ter um pano de fundo, igual isso aqui, ó. Tem que ter um pano de fundo conforme está escrito, para que o fim comece. E esse pano de fundo não acontece, não aconteceu ainda. Então, a Igreja Adventista, ela acha que entende do Apocalipse. 90% do Apocalipse são símbolos, códigos, e 10% é literal. Aí eu fico pensando, quem é o bambambam hoje? Quem é o bambambam que consegue decifrar tudo aquilo que está escrito? Alguns dizem que tudo aquilo já aconteceu no ano 60 da nossa era, lá em Jerusalém e tal. Eu tenho vídeos no meu canal mostrando essas pessoas que, conforme o próprio Apocalipse, com todos os seus símbolos, isso é impossível. Mas como é que alguém vai realmente dizer o que são as sete trombetas, o que são os sete selos? Porque em cima destes símbolos, o Apocalipse abre com outros símbolos. Compreende? Então, quem é o bambambam de decifrar? Eu achava, dentro do Adventismo, que o bambambam era eu. Como tem alguns ainda lá dentro, os superstars do Adventismo, lá da Novo Tempo, que fica destrinchando. Inclusive, um deles até já se afastou do Adventismo, que era ele que era o dono ali do Apocalipse dentro da Novo Tempo. Mas o que é literal, para fechar, né, a ideia? O que é realmente literal se 90% é símbolo? Agora, se o Wilson estava querendo dizer que a Igreja Adventista é a única que consegue decifrar os símbolos, sim, ela se abroga disso, mas não. Quando você sai da caixinha e começa a estudar realmente, aí você vê, puxa vida, como é que eu achava uma coisa dessa? Mas não. Se for isso, não. Aliás, ninguém. Legal, Wilson. Você falou aí de bambambam bam, bam, e aí me pintou outra curiosidade. É o Na Igreja William. Adventista, o líder é um pastor? Qual que é o termo que é usado para quem assume É assim. liderança? É igualzinho à Igreja Católica. A hierarquia vem de cima para baixo, né? Vem lá do presidente. Vou falar uma linguagem comum, tá bom? Para ficar mais fácil. O presidente de uma associação mundial, que poderia corresponder ao Papa. Aí depois vem os presidentes das associações sul-americana, europeia, entendeu? Aí, embaixo disso, vem os presidentes da associação brasileira, da associação boliviana, e debaixo deles vem os presidentes das associações sudeste, centro-oeste. E debaixo, olha só, como os dízimos têm que sustentar, mas não é o momento ainda, né? Aí debaixo deles vêm os presidentes. Vou dar um exemplo aqui de São Paulo.
Associação Paulista Leste. É, essa daqui é uma associação onde tem diversas igrejas debaixo dela. Aí, debaixo dela, aí vem os pastores. Daqui para cima, todos são pastores também, tá bom? Aí vem os pastores. Aí, debaixo dos pastores, desculpe o termo que eu vou usar, tá bom? Tá. Mas vem os medíocres. Medíocres são os medianos, né? Não há nenhuma ofensa aqui. Só peço desculpa por causa da maneira que eu estou falando. Vem os medíocres, que são os anciãos, os anciões, né? Os diáconos, as diaconisas, os professores de escola sabatina, que carrega a igreja nas costas. Um pastor, ele cuida, vai, vou dar um exemplo básico, de 5 igrejas. Se aquele pastor, num determinado sábado, não está lá na igreja para pregar, a igreja não fecha, porque a igreja continua funcionando às custas de quem? Daquele que não ganha um tostão da igreja, porque ele foi convencido que ele está trabalhando para Deus. Mas vamos, William, vamos lá. E aí, assim, ainda dentro disso, e a gente vai chegar no dízimo daqui a pouquinho também, mas você falou que assumiu ali alguma liderança, mas você chegou a ser pastor ou o que que aconteceu? Não. Ancionado. Um cargo oficial. É isso, um cargo oficial de ancionato, mas o ancião... Por que que eu disse que se o pastor não for, a igreja não para, ela continua funcionando? Porque o ancião, ele tem até a prerrogativa de... Desculpa. A prerrogativa de batismo. Se houver uma autorização especial, ele pode até oficializar ali, né, ou oficiar um batismo. Uhum. Entendeu? O ancião, ele tem a prerrogativa de quem solta ou manda aprender. Vamos dizer uma linguagem bem simples, tá bom? Tá. Então, você foi ancião. Fui ancião. Esse detalhe eu não sabia, aliás, eu passei por todos os cargos dentro do Adventismo. Todos que você pode imaginar. Tesoureiro, professor, diretor de mordomia, enfim, todos os departamentos dentro do Adventismo, eu passei por todos eles. E, por último, eu aceitei o cargo de ancião. Então, mas aí chega também a ministrar um culto, o ancião, ou nesse sim, caso não? Sim. Também, então. O ancião, ele é o responsável. Assim, dentro do Adventismo, qualquer pessoa pode pregar, desde que seja batizado, um membro regular. E regular, você entende o que eu estou querendo dizer, né? Sabe o que sobre é? Sobre dízimo, não. O regular, você abre um leque, né? Mas se, ele pode estar apto a... Ele está ok com todos os itens do checklist. Chegou no dízimo, ele está faltando com o dízimo, aí tem problema. Fala mais sobre o dízimo, então, para a gente. Como é que funciona o dízimo lá? É obrigatório, então? Ou você pode comparecer às reuniões, aos cultos, sem ser dizimista? Pode. Você pode continuar sendo membro, não há problema nenhum. Você não será excluído por deixar de ser dizimista, desde que você não comece a fomentar. Olha, você sabe por que o irmãozinho não estou mais dizimando? Aqui na Bíblia, ó, esse mandamento de Malaquias, capítulo 3, verso 10, se você for lá no capítulo 2, você vai ver que essa advertência roubará o homem a Deus, não é para nós, é para o sacerdote. Se você começar a fomentar isso, aí você vai ser até expulso, entendeu? Mas, se vocês... Era dizimista, não é mais? Aí tem algumas coisas, porque assim, ó, todo ano tem a reunião de comissão para estabelecer pessoas a ocupar os cargos departamentais dentro da igreja, tudo bem? Se quando o teu nome foi levado à comissão, o tesoureiro vai junto, lá com a planilhazinha dele, ó, ele tá ok com os dízimos? Tá, então isso aí tá ok. Então vamos supor, o William aqui, ele tava ok quando o nome dele foi dado lá para ser ancião, mas no mês seguinte, quando eu assumi o meu cargo, eu parei de ser dizimista. Ninguém vai me tirar o cargo. Mas na próxima nomeação, pode tirar. Entendeu? Entendi. É Então é um assim que critério funciona. importante para eles, pensando ali no status, nas posições que vão ser ocupadas e tudo. Isso. E É são importante estar. 10%? Tem um valor fixo ali ou nada? Então vamos lá. Vou falar da minha época, tá Tá. bom? Eu sei que hoje tem igreja até cobrando mais do que eu vou te falar. Na minha época é a seguinte:
Eles vendem a ideia de que nós não estamos dando 10%, estamos devolvendo 10% de 100% que Deus nos dá. Por quê? Porque se eu tenho vida, tenho saúde, tenho trabalho, é Deus que me deu. Olha só que jogo de palavras lindo, né? Então eu Caraca, hein? Sedutora essa forma de passar essa devolvo mensagem. para Deus 10% sem que ele me dá. Aí vem, não vá roubar Deus, hein? Então, é assim, você é convencido de ser um dizimista dos 10%, você é convencido de ser ofertante. Oferta, não tem nada a ver com dízimo. Você é um ofertante do culto divino que é, eu dizimei já esse mês, mas eu vou trazer minha oferta toda semana lá. Uma coisa que é extremamente de constranger qualquer um. Existe algumas entidades discretas que quando você vai fazer a sua oferta, é como se fosse um coador. Sabe um coador de café? Você pega a sua mão, você enfia lá dentro, ninguém está vendo quanto você está depositando. Entende? Não te constrange. No adventismo, é como se fosse uma bandeja. Então, a pessoa do lado está vendo se você vai dar uma moeda de 10 centavos ou uma nota de 100. Compreende? Isso aí já é oferta, não é o dízimo, É isso que você está oferta, porque o dizendo, dízimo é oferta. dentro de um envelope com o recibinho e tudo mais. Nós estamos falando da Certo. oferta, entendeu? Porque o Que é dízimo um... é, porque o dízimo é completo, ele é registrado, te dão um recibo de quanto você deu e Ah, é? tudo mais, tá? Ó. Então, é assim. Então, você Mas não pode abater no imposto de renda, não, né? Só para entender se tem alguma função. Não é pode, né? doação, você não abate, né? Não abate, né? E E para a igreja é doação bom é. demais também, né? Não, É, não tem que tá. declarar isso aí. É Treta doação. sobre isso, inclusive, você testemunhou lá. Tipo, eu sei que você não vai citar nomes nem nada, né? Para não ter problemas, né? Não, vou falar de mim Mas. mesmo. Vou falar de Não, mim mas mesmo. desvio de dinheiro, tô falando coisa séria. Ah, Assim, desvio você de dinheiro? Nossa! testemunhou coisa do Muito, tipo? muito É? desvio de dinheiro. Muito, muito, muito. Você não Caraca. tem a sombra de dúvida. Só que tem uma peneira. É assim, o William, ele é um cara de renome dentro do adventismo? É. Houve desvio de dinheiro? Houve. Meu amigo, devolve. A gente vai abafar um pouquinho aqui. E você vai dar conta a Deus. Agora, se é o Luizinho lá, o membrozinho lá, que ele pegou o cargo de tesoureiro e ele, né, enfiou a Deu uma mão. rapada. É. Ele não vai dar conta a Deus, ele está dando conta agora ao homem. Ele vai ser processado, vai ser Expulso. esculachado. Você tá entendendo a diferença? O bonitão, não. Olha, a gente vai dar um jeito aqui e você vai dar conta a Deus de tudo que você está fazendo. Agora, infelizmente, o nosso irmãozinho lá, ele vai dar conta aos homens imediatamente. Entendeu? É assim que funciona. Você discorda dessa forma, voltando um pouquinho ao dízimo, meio que, não sei se a palavra não é obrigatória, né, mas essa forma persuasiva de arrecadação de dinheiro na igreja adventista, você acha que é incorreto, que não tem muita base bíblica para isso? Qual que é a sua visão hoje sobre isso? Vamos lá. Para uma pessoa ser um dizimista, seja em qualquer denominação, eu não estou falando de oferta. Eu estou falando daquilo que vão te trazer aqui, ó. Para uma pessoa ser um dizimista, ela, segundo a Bíblia, ela tem que estar encaixado em quê? Primeiro, ser um hebreu. Segundo, ser um agropecuarista, porque dízimo era só em formas de agropecuária. Ser um hebreu, agropecuarista, achar o templo, achar o sacerdote ou sumo sacerdote, morar em Israel, aí ele é um dizimista conforme a Bíblia. Agora, conforme as denominações, pode chamar do que quiser.
mensalidade, entendeu? Prestação de contas, sei lá, qualquer coisa, menos dízimo à luz da Bíblia. Então, respondendo a sua pergunta, à luz da Bíblia, completamente errado, e não só a Igreja Adventista, como todas. Agora, você quer ajudar o seu próximo? Segundo a Bíblia também, você vai saber quem é que está precisando de dinheiro. Você não precisa... A Bíblia não diz que para você ajudar o seu semelhante, você tem que colocar na mão de um camarada que diz que é intercessor entre ele e Deus. A Bíblia não diz isso. O Cristo disse assim, perguntaram a Cristo, Cristo, quando foi que te vimos nu e fomos lá e te demos roupa? Quando é que te vimos com fome, nós fomos lá e te demos de comer? Quando é que nós te vimos ali, te olhamos você preso, fomos lá te visitar? O Cristo respondeu assim, olha, toda vez que você quiser ajudar, vá lá para o seu líder religioso e põe na mão dele, porque ele, em nome de Deus, vai ajudar tudo. Ele disse isso? Não. Sabe o que o Cristo diz? Toda vez que vocês fizerem a cada um desses meus pequeninos, a mim fizeste. Então, na Bíblia não tem essa ponte para nós, rebentos da nova aliança, de ficar debaixo de autoridade pastoral e levar dinheiro na mão dele. Isso é convencimento, isso é terrorismo espiritual. Aí eu falo de todas. Se você não for um dizimista, o que vai acontecer? O gafanhoto vai te pegar lá na esquina. Você vai ter um câncer. Você, varão, vai perder o teu marido. Você, varão, vai perder tua esposa. Você vai perder seu emprego, porque você está roubando a Deus. E Deus vai te pedir conta. Jogam muito com ameaça, né, William? Terrorismo espiritual. Terrorismo espiritual. Gostei da expressão, não conhecia, não. O Thiago mandou uma pergunta aqui. Thiago, aguenta a mão aí só um instantinho, que antes dessa pergunta aí, que é por que o William saiu da igreja, eu quero fazer outra rapidamente, porque ele mencionou aqui, mas ainda não teve um tempo de a gente ouvir um pouco mais. Esse lance de guardar o sábado, né, da observância do sábado, de não trabalhar no sábado, é um dos pontos que também chamam a atenção da população, de quem não é adventista, porque é um tipo de prática que é mais incomum quando a gente pensa nas outras igrejas, né, William? Explica para a gente, então, o que é guardar o sábado, de onde que veio essa ideia e o que você pensa hoje sobre esse assunto? Tá. Quando no estudo bíblico eles vêm apresentar o sábado, eles vão lá para os 10 mandamentos. Certo? Nos 10 mandamentos, tem lá, né? Não terá outros deuses diante de mim, não se curvará a nenhum deles, não farás para ti imagem de escultura e tudo mais. Aí vem o quarto mandamento. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Em 6 dias fez o Senhor o céu e a terra e tudo que neles há. E por aí em diante. Então, eles trazem o decálogo, né? Os 10 mandamentos, lá, Êxodo capítulo 20, e te convence que você tem que guardar o sábado porque está na Bíblia. Olha, Êxodo 20, está na Bíblia. Olha, você tem que guardar o sábado. Mas, né? Se você abrir Êxodo capítulo 20 e for lá nos versos de 8 a 11, vai estar escrito lá, né? Lembra-te do dia de sábado para santificar tudo mais. Só, né? Eles não te mostram nenhuma passagem. Isso eu vim descobrir depois, tá? Porque você é condicionado a enxergar de uma tal maneira assim que você não consegue abrir. Não existe na Bíblia nenhuma passagem, olha, eu estou falando nenhuma passagem contextualizada com a devida exegese, com a hermenêutica, quer como eles queiram chamar, nenhuma passagem, ó, nenhuma passagem na Bíblia orientando que qualquer outra nação, sem ser
os hebreus ou Israel tenha que observar ou guardar o sábado. Não existe essa passagem. Todos esses mandamentos, os preceitos, estatutos, ordenanças, pacto, aliança, aqui do Sinai, feito com Moisés, não há nenhuma passagem que é dizendo que é para qualquer outra nação. Não, é de Israel. E você é convencido de que você tem que guardar o sábado, senão você não vai se salvar. E a Igreja Adventista, a sua profetisa, diz que guardar o sábado importa em salvação eterna. Esta passagem em si, ela não faz de uma maneira ampla para qualquer pessoa. Ela está fazendo uma advertência para os adventistas, chamando a atenção. Olha, vocês têm que guardar o sábado devidamente, senão vocês não vão se salvar. E é verdade que não foi dita para todos, é só para os adventistas. Mas existe uma outra passagem dos escritos dela que ela diz que é todos. Tá? Então, se você não guarda o sábado, ele está no mesmo nível do dízimo. Você tem problema seríssimo dentro da igreja. Entendeu? Mal visto, então. Isso. Eu vou dizer uma coisa para você. Existe uma hierarquia de importância dentro do adventismo, tá? Eu vou falar para você o meu feeling, o meu sentimento, o que eu vivia lá dentro, o que até eu pregava também, não percebia, tá? O que é mais importante dentro da Igreja Adventista? Ellen White vem em primeiro lugar. Segundo lugar, desculpa, deixa eu inverter. A denominação adventista é muito importante, porque a menina dos olhos de Deus, eles se abrogam que eles são a igreja verdadeira e a remanescente de Deus, conforme Apocalipse, tá? Então, é a denominação, Ellen White, o sábado, os líderes, aí vem Cristo. Aí que vem Cristo, em quinto lugar. Sabe por quê? Sabe por quê? Porque se Cristo está dizendo, mas a organização, através de Ellen White, com os seus líderes, dizem que é B, vai ficar B. Compreendeu? Então, a visão deles a respeito do que a Bíblia diz, o que Cristo diz, mesmo que isso contrarie, talvez, uma interpretação mais racional das coisas, eles nem sempre se fundamentam nas escrituras, tem um jeitinho ali, né, como você vem trazendo, de Ellen White enxergar algumas coisas que distorcem o que era para ser seguido, tipo isso? Mas Ellen White se baseia também na Bíblia para afirmar coisas que não é para nós, como, por exemplo, o sábado, tá bom? Certo, vamos lá. Certo, aí, certo. Ela vai lá para um verso da seguinte maneira. O que tem se dito, se eu não me engano, foi Davi que escreveu isso, tá? O que tem visto e dito é que todo homem deve guardar os mandamentos de Deus. Vamos contextualizar, fazer exegese, sei lá o quê? O que é isso? É uma hipérbole. Quando o rei vira para a nação e fala, olha, o dever de todo homem, ele não está falando para a humanidade, está falando para o seu povo. Compreende? Porque se você colocar na balança das evidências e querer dizer que Davi estava querendo dizer que é toda a humanidade, isso é Davi falando. Mas Deus falando através ou escrevendo através de Moisés, ele disse, dize aos filhos de Israel, guardarão os meus sábados. Não é dize à humanidade. Compreende? Contextualizar. Então, é uma falta de contextualização para... Então, eles se agarram nisso. Aí você vai explicar uma coisa dessa para eles? Eles dizem, não. Ellen White está claro que está dizendo. Então, aí eles, hoje em dia, eles não citam mais Ellen White. Eles vão direto nessa passagem descontextualizada e falam, não, é para guardar o sábado. Outra passagem que eles se agarram muito, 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 muito eu não vim mudar a lei, eu vim cumprir. Mas se você contextualizar, é um hebreu falando para hebreu, lá no capítulo 5, aonde logo em seguida do Sermão do Monte, que ele dá um bem-aventurado você é porque guarda o sábado. Não, bem-aventurado você será porque você tem paciência, tem longanimidade, entendeu? Tem amor,
tem compaixão, você vai ser perseguido, mas tem que ter perseverança, bem-aventurado. Mas aí ele vira para aquele povo que tinha aquelas leis, né, infiltradas no coração e na mente, dizendo, olha, eu não vim aqui abrogar a lei. Compreende? Você contextualizando? Gente, não se assustem. Eu não vim cancelar a lei de Moisés que vocês querem seguir. Eu vim confirmar. A lei está confirmada. Aí ele continua o discurso. Olha, se alguém mudar ou destruir qualquer um item desses, qualquer um desses mandamentos, não é da lei de Moisés, é do sermão que ele fez nesse ato. Compreende? Então, eles se amarram muito nisso, como eu me amarrava, dei muitos estudos bíblicos, enfim, também... Ah, e alguns dizem assim, William, você é bem canalha, porque você ficou 20 anos lá dentro, e só depois de 20 anos você percebeu? Então, para alguns que estejam assistindo, eu costumo falar isso nas minhas lives também, tá bom? É assim, você é casado, até você descobrir que você está sendo traído, era perfeito, compreende? Então, não tem justificativa para falar, olha, você ficou 20 anos só, depois de 20 anos que você foi perceber? Sim, o tempo que eu não descobri que eu estava sendo traído, para mim era perfeito. Então, acho que você respondeu a vários ex-integrantes de outras religiões que eu já recebi aqui, que recebem esse tipo de crítica nos comentários. E sabe outro tipo de crítica que muitos ex-membros recebem? Ah, esse aí não tinha fé de verdade, esse aí... Não foi religioso, não. Era só de fachada. O que você tem a dizer para essas pessoas? Sem falar o braço de Satanás, você é braço de Satanás. E tem uma muito legal que ele diz o seguinte, porque Ellen White escreveu isso realmente, que os maiores inimigos do adventismo sairão de suas fileiras. É óbvio, não precisa ser esperto e nem ser divino para entender isso. Por que serão os piores? Você consegue entender, Daniel? Porque estiveram lá dentro e viram várias coisas erradas. Exatamente, é claro. Tomaram consciência dos problemas. Claro, você que nunca esteve lá, você não vai ser o pior inimigo do adventismo. Você não conhece o adventismo. Exato. Você está entendendo? Aí eles vêm com essa também. Você é uma profecia feita, acusando-me, né? Você é uma profecia feita de Ellen White, porque você esteve lá e agora você está caluniando, falando mal. Gente... Se eu chamar um ladrão de ladrão, não estou falando mal, eu estou falando a verdade. Se eu chamar uma mulher de linda ou de feia, cada um com a sua maneira de ver, eu não estou falando mal nem bem, eu estou só fazendo uma observação. O Wilson mandou outro chat aqui, superchat, melhor dizendo. Ô, Thiago, eu já vou te responder, tá, mano? Rapidão, só porque a sua pergunta está programada para daqui a pouquinho. O Wilson falou assim, uma das maiores acusações contra a Igreja Adventista são os plágios de suas obras. O pastor Dudley Kinwright, que conviveu com Ellen White, foi o primeiro a afirmar isso. A conclusão da investigação de Fred Veltman, em 1900, afirma o mesmo. Você sabe desse negócio aí? Tem essa treta de plágio mesmo? Olha, eu quero deixar claro uma coisa aqui, que tudo que eu estou falando aqui, tudo, eu tenho vídeos lá no meu canal, muito mais detalhado, com muito mais informações, tá bom? Sim, Ellen White plagiou quase tudo. Plágios de parágrafos e até títulos inteiros de outros autores. Ah, mas Ellen White não plagiou. Isso chama-se empréstimo literário. Eu costumo dizer, se ela fizesse isso nos dias de hoje, certamente seria processada. Porque quando você pega um empréstimo literário, você tem que dar a fonte. Não, é como ela tivesse... lá no meu canal eu tenho, assim, uma coluna do que está escrito conforme Ellen White, segundo o Adventismo, inspirado por Deus, e a fonte de onde tirou 10 anos antes. Entendeu? Com o título do parágrafo e tudo, amigo. Sim. Muitos plágios. É assim, ó, em 1860, pô, o Daniel e o William vão se juntar, a gente vai, vamos fundar uma igreja? Vamos. Já li muita coisa, vamos escrever aqui? Vamos. 1860, quem é que vai checar o quê? Aí abre margem, né, para essas manobras. Quem é que vai checar? Por isso que eu digo, eu costumo dizer que o advento da tecnologia da informação, que é a internet, para mim, isso é uma bênção do nosso Criador. Porque a Bíblia diz que não há nada em oculto que não seria revelado, amigo.
Facilita muita coisa, né? O acesso à informação, William. Mas também tem os efeitos colaterais, né? Tipo as fake news, tem uns probleminhas aí nesse. Ah, é, não, eu estou descartando o lixo. É, mas É, eu tô, é, isso. indiscutivelmente, Não, eu tô. para o É. acesso à informação foi uma coisa Sim, fantástica para a quando eu faço essa humanidade. observação, Sim. obviamente descartando todo esse lixo aí. É. Bom, então agora eu vou lá para a pergunta do Thiago Basque, que é membro aqui do canal há 4 meses. Thiago, obrigado pelo apoio aí. Você que está assistindo também, não deixe de se inscrever, curtir aí, dá o um joinha mesmo. Se torna membro do canal, que é uma forma de incentivar meu trabalho. Príncipe Ateu chegou aí, deu boa noite, professor, chegando atrasado. Então, estou vendo vários membros aqui mandando mensagens. Fico super feliz, tá, gente, pela presença e o apoio de sempre. William, o Thiago Basque perguntou. Por que você saiu da Igreja Adventista? Eu acho que você já acabou fazendo um passeio, dando umas palhinhas em algumas das coisas erradas que você viu lá dentro, mas se quiser listá-las ou, enfim, fazer uma reflexão mais geral, estamos ouvidos aí para você. A história é interessantíssima. É assim, ó. William, ancião da igreja. Lá na virada lá da década de 80, estava pipocando nos corredores da igreja, né? Quando eu falo corredores, é no meio do adventismo. Essa coisa de Trindade não existe. Isso é uma mentira. Aí eu tive a informação, época de fax ainda, hein? Imagina, né? Telex, fax, coisa antiga. Eu soube que um ancião da Igreja Adventista do interior lá da Bahia foi preso. Qual o motivo dele ter sido preso? O motivo é que ele estava na casa dele reestudando a doutrina da Trindade na Bíblia e somente na Bíblia e passando a informação de que essa coisa não existe biblicamente. Se for lá para os concílios, para os pais da igreja, é outra história. Não, não é esse o mérito. O mérito é na Bíblia. Esse entendimento de uma trindade não existe. Então, imagina uma cidadezinha, não vou citar nomes e nada, tá? Só o fato. Uma cidadezinha do interior lá da Bahia. Pastor da igreja A, da igreja B, da igreja C, que se conhecem. Que conhece o delegado, que conhece o prefeito, que conhece o vereador. É a elite da cidadezinha. Eu sou do interior. Eu vim da cidade do interior. Eu vim de São Manuel. Fica pertinho aqui de Botucatu, Barra Bonita, esses lados lá, tá? Então eu sei como funciona a cidadezinha do interior lá atrás. Hoje já não sei mais. Já faz uns 30 anos que eu não vou para o interior. Mas lá atrás, década de 80. Então. Esse ancião estava incomodando o grupo lá. Manda prender. Entendeu? A coisa do coronelismo. Manda prender. Aí prenderam o velhinho. Aí eu falei assim: manda para mim esse material que ele está passando aí para essas pessoas, porque quando cair aqui, eu vou estar escolado, eu vou rebater. Entendeu? Foi aí onde tudo começou. O Você viu material que o homem chegou. tinha razão. O material chegou. E quando eu comecei a estudar e ler e ver, eu falei: caramba, estou sendo traído, marido traído. É aí, meus queridos, que eu falo. Para mim servia até o momento em que caiu as escamas, caiu. Eu fui estudar somente através de Bíblia, não com Ellen White, não com sermões já pré-fabricados, entendeu? Não com comidas mastigadas. Não, eu falei, não. É porque assim, deixa eu contextualizar. Quando a gente entra no Adventismo, eu não sei hoje, tá? Vou falar de novo, na minha época. Quando eu entrei no Adventismo, sempre se falava o seguinte: a pessoa que estivesse passando uma mensagem, alguma coisa. Se houver uma denominação que prega mais a Bíblia do que o Adventismo, eu saio dela e vou para aquela. Entendeu? É um jargão do Adventismo isso. E eu entrei no Adventismo com isso em mente. A minha esposa hoje, na época não era minha esposa, ela que me levou para o Adventismo. Entendeu? Com esse jargão. Olha, se vocês ver que tem outro local que prega melhor a Bíblia do que o Adventismo, a gente sai. Então, quando eu recebi o estudo daquele senhorzinho que foi preso sobre a doutrina da Trindade,
Eu fui já com isso na mente. Eu vou estudar. Eu fui com isso na mente o quê? Primeiro em defender a doutrina. Mas no meu subconsciente é, se tiver errado, eu fico com a Bíblia. Entendeu? E foi aí onde tudo começou. Aí esse foi o fiozinho da meada. Aí veio o dízimo, juízo investigativo, enfim, veio tudo. Aí veio tudo. Tudo aquilo também que a gente mencionou antes, né? Assim, que seriam coisas que pesaram na sua decisão, mas começou mais. A porta inicial que se abriu foi esse questionamento sobre uma interpretação da Bíblia. Foi uma coisa que estava. Porque assim, ó. Muitos fazem a coisa errada. Eu vou falar dois pontos que muitos que um dia acreditou na Bíblia e hoje, eu respeito os ateus, claro, se eu não falei, me desculpa, vou falar agora, e se eu falei, eu peço desculpa que eu vou repetir. Eu sou um cara sem censura e democrata. Tá? Ó, muitos que acreditavam na Bíblia e começam a descobrir verdades que as denominações ou o sistema religioso pregavam, ao invés dele aterrissar no bom senso, ele passa desse bom senso, e não estou dizendo que ateu não tenha bom senso, estou falando dentro do escopo bíblico, tá bom? E aterrissa fora. Aí virá o que quiser virar, e eu vou respeitar tudo e qualquer maneira que um sujeito tem de viver, desde que respeite seus semelhantes. Não há problema. Entendeu? Esse é um. O outro grande erro que as pessoas têm quando começam a descobrir as verdades, meu querido, é que passa a acreditar em Deus, passa a acreditar em Cristo, mas vai procurar uma denominação segundo o que ele descobriu que na dele está errada. Aí ele vai descobrir que naquela outra denominação tem algo que ele viu que está certo, mas tem outra coisa que está errada. Eu tenho um amigo, não vou citar o nome, que depois que ele descobriu tudo isso, ele passou por mais de 50 religiões e hoje ele é ateu. Não há problema nenhum de ser ateu. Experimentou de tudo, poxa, isso. Não me satisfiz com nada. Isso. O problema é que ele estava procurando algo perfeito na imperfeição. Não existe. Então, foi a história de eu sair do adventismo foi essa. Porque antes eu era católico, tá? Mas aquele católico que ia na igreja, casamento, missa de sétimo dia e batismo, tá? E, assim, só para reforçar o que você falou aí, William, e eu super entendi, mas para não abrir muita margem, né? Que o pessoal, às vezes, comenta no impulso e não tenta, não tem aquela... Qual que é a palavra? Caridade interpretativa, que alguns autores falam, né? De, poxa, deixa eu tentar entender o que ele está dizendo para não tomar literalmente. Você não está dizendo que... Eu achei bom você pontuar isso, né? Que super respeita quem não acredita, quem é ateu, tudo bem, cada um tem seu direito, show de bola. Mas quando você fala errado do ponto de vista da sua crença, né? Que a Bíblia traz a palavra de Deus e tudo, não é isso? Hoje você é um desigrejado? Pode falar assim? Não? Hoje eu sou igual aos apóstolos, igual aos discípulos. Eles eram desigrejados. Eles combatiam o templo, entendeu? Agora, quando eu falo errado, muito bem colocado, tá bom. Eu realmente preciso me corrigir em alguns pontos, porque não é errado. É a maneira que a pessoa quer viver e ponto, acabou. Desde que respeite o seu semelhante, sabe por que para mim não há problema nenhum? Eu vou explicar para você. A essência da religião cristã não é denominacional, é o amor ao seu semelhante, tá? Então, a pessoa ser cristã, espírita, ateu, budista, seja o que for, mas eu percebo que ama o seu semelhante, não há problema nenhum dela ser o que ela acha de ser, desde que ame o seu semelhante, tá bom? Então eu retiro a palavra erro daqui do meu discurso. Não tem muito errado bom. Nem certo, tá bom? Eu acho que aí abre menos margem, né, para o pessoal achar que você está sendo intolerante ou alguma coisa assim. Não. Mas aqui, deixa eu fazer um gancho. Pergunta, você pode responder com sinceridade, tá? Porque eu já perguntei isso para outras pessoas e tudo bem, tá? Conforme você acredita hoje. Quem não aceita Jesus como seu salvador, né? O ateu, por exemplo, ou o espírita, está condenado ao inferno, ranger de dente
Eterno, como é que é? Você mudou sua visão sobre isso ou é uma destruição? Pode falar sinceramente, eu não vou me sentir ofendido, Claro, não. claro. Eu preciso te responder com dois pontos de vista, pode? Pode. Tá. Primeiro, não existe inferno, nem diabo, nem Satanás. Não, Satanás existe, que ele é um personagem. Agora, diabo, cramunhão, capeta, inferno, queimar, isso não existe biblicamente. Se você foi convencido de que você tem um diabo aí te atentando, eu tenho uma série de vídeos no meu canal, são 26 vídeos nessa série, teve que ser realmente muito comprida, porque desmistificar essa coisa que existe um diabo te atentando como persona, eu tive que mostrar na Bíblia que isso é um conceito. É só um conceito. O diabo é um conceito. Eu vou falar uma coisa que talvez vai chocar muito, mas se vocês forem lá no meu canal, vocês vão ver por que eu estou falando isso. Satanás, ele é muito mais obediente do que eu a Deus. Ele é um ser criado e ele é obediente. Satanás. Agora, diabo, encapetamento. Tá entendendo? Demônios aí do dia a dia, né, que Demônios. estão possuindo a Isso galera. é, isso é bobagem. Isto não existe. Tire da sua cabeça. Não tenha medo de que o diabo vai te pegar porque você está fazendo isso. Não. Tudo bem? Primeiro, não existe esse conceito que se a pessoa não for cristã, vai para o inferno. Não existe inferno. Legal? Interessante, Visão bem diferente do que eu imaginava que você ia ter. É bíblico. Legal. É bíblico. O Hades. Ó, posso continuar só mais um pedacinho da ideia do inferno? Claro, claro. Tá. Na Bíblia, falam de fogo eterno, não fala? Existe isso. Existe a frase, fogo eterno. Mas tem que contextualizar, exegese, pegar historiadores, tem que, porque nem tudo está na Bíblia. Pegar livros apócrifos, inclusive eu estou fazendo uma, estou comecei agora a narrar, eu vou narrar todos os livros apócrifos. Eu já tenho Ó, que narrado legal. todos, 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 porque tem Legal. muita coisa legal ali dentro. Mas voltando aqui, existe realmente a ideia de um fogo eterno, tá? Tem Apocalipse, tem outra, mas da onde eles tiraram essa ideia? É simples. Agora, isso é meu achismo? Não, isso é informação de livros paralelos, tá entendendo? Com a mesma ideia de um fogo eterno. Bom, Palestina é o berço do quê ali? Que pega fogo? Pega fogo ali? Não sei. Petróleo. Tá. Petróleo. Não vá pensar que os poços de petróleo que entram em combustão espontânea, isso só acontece hoje. Não. Lá na época também tinha os poços de petróleo que entravam em combustão espontânea. Você imagina um poço de petróleo pegando fogo e não tendo a tecnologia que tem hoje, que é do deslocamento do oxigênio para poder apagar. Você sabe disso, né? E a Você galera, para entender isso aí, né? Ver aquilo ali. provoca uma explosão. Essa explosão, você já deve ter visto em filmes, quando uma bomba explode, aquela onda que a gente vê que parece uma poeirinha, não é poeirinha, é oxigênio se deslocando. Então, o deslocamento do oxigênio, não tendo oxigênio, não acontece fogo. Para acontecer fogo, tem que ter o oxigênio. Tanto é que se você pegar um palito de fósforo, fazer a experiência, colocar aqui e tampar um copo, ele vai apagar. Porque não, o fogo vai consumir todo o oxigênio e não vai continuar. Então, naquela época, não tinha como apagar um poço de petróleo. E você vai ver que vai falar. Deixa eu me lembrar o nome. Esqueci o nome agora. Desses poços de petróleo, que se jogava o quê ali? Animais mortos, pessoas doentes mortas. Despojos de guerra, vocês já leram isso nos livros de história. Era jogado ali. Entrava geração, saía geração, e aquele poço se consumindo. É isso que chamavam de Entende? Sheol? Eu acho que eu já vi Isso, esse é isso termo. aí, é esse é o nome. Sheol. Sheol, isso aí, é isso aí, é isso aí. O Lembrei. poço de petróleo queimando, queimando. Olha, agora eu sou João, vou escrever. O que que eu vou escrever? Aquilo que é conhecido na minha mente. O Criador me inspira não para falar de tecnologia, de computador, de ciberespaço. Ele vai me inspirar para que eu escreva aquilo que eu identifico.
O fogo que é eterno é disso que ele está falando. Se não, falar uma coisa tola, se não for assim assado, cru e cozido, vai queimar no fogo eterno. Que fogo eterno é esse? Do inferno? Não. Ele está fazendo um link, vai, vamos fazer uma linguagem legal. Um link com o que ele estava acostumado a ver. Compreendeu? Então, esse fogo eterno é isso. Agora, vamos lá. Quem não acredita em Cristo, ou, aliás, quem não é cristão vai para o inferno? Poxa, e quem nunca ouviu falar de Cristo? É uma boa questão. E aí? Qual vai ser, então? Como vai ser tabulado a vida daquela pessoa para saber se vai ser salvo ou não? Nunca ouviu falar de Cristo, nunca ouviu falar de Bíblia, nunca ouviu falar de Deus, só ouviu falar de bruxarias, de encantos, de magia, da natureza, porque adoravam a lua, o sol, a árvore, a rocha. E esses caras aí? E aí, como é que fica? A Bíblia responde. Eu vou dar para você um mandamento que não é novo. Nas cartas diz assim, Tiago, vou falar para vocês um mandamento que não é novo, mas Cristo, em João capítulo 13, verso 34, ele diz assim, meu querido e amado irmãozinho, se me permite te chamar de irmão, né? Tudo bem. Então tá bom. Eu vou responder para você como toda a humanidade, desde Adão até o último ser que vai anteceder. Acabou? Fechou? Tá no verso 34, que diz assim, Cristo, deixa eu contextualizar. Então, Cristo que antecedia a morte dele, o martírio dele, o calvário dele, naquele jantar, que infelizmente o sistema religioso e o subtítulo da Bíblia escreve como Santa Ceia, que de santa não tem nada, é somente uma ceia, nada mais que isso, um jantar. Ele chama aquele povo que estava lá com ele, lá os discípulos, os apóstolos, que eram seguidores de Moisés. Por que seguidores de Moisés? Porque eles ainda seguiam a lei mosaica. Então, o Cristo, depois da vida, daqueles 3 anos de ministério, mostrando a longanimidade, a paixão, a perseverança, se um bater na tua face, dê a outra, se alguém pedir para andar uma milha, ande duas, se alguém te pedir a capa, dê o alforje, e assim por diante, porque Cristo ele veio pregar isso. Que um mandamento que não é novo, é antigo, Tiago diz. Por quê? Porque lá em Gênesis, Abraão recebe esse mandamento do Criador, que é esse do amor, tá bom? Então, lá em João capítulo 13, 34, respondendo à pergunta, o que acontece com aqueles que não são cristãos, ele diz o seguinte, ele começa assim, para aquele povo, ele chama lá os hebreus, todo mundo que tem lá um mandamento para seguir, e fala assim, ó, o 33, deixa eu ler o 33 primeiro. Filhinhos, eu sei de cor, tá? Mas eu quero ler para dar mais credibilidade naquilo que eu vou apresentar para vocês, tá bom? Filhinhos, ainda por um pouco estou convosco. Lembra? Antecedia o martírio dele, tá? Vós me buscareis, como tinha dito aos judeus. Olha, Cristo não era judeu? Ele não era da tribo de Judá? Era. Eu estou afirmando, era. Mas agora, aqui no verso 33, ele fala assim, ó, vocês vão buscar como eu tenho dito aos judeus. Olha o que ele está fazendo, ó. Não faço mais parte de ninguém. Não faço mais parte de ninguém. No verso 33, como eu tinha dito aos judeus, 2 pontos. Para onde eu vou, não podeis vós ir. Eu vou, lhe digo também agora. Para onde Cristo estava indo? Para o martírio, para o calvário. Só ele podia ir. Aí vem agora a resposta que você me pediu. Um novo mandamento eu vou dar para vocês. Eu sei para vocês é um acréscimo meu, mas eu vou ler aqui como está escrito, tá bom? Um novo mandamento vos dou. Que vos ameis uns aos outros como eu vos amei a vós. Que também vós uns aos outros vos ameis. Alguém vai dizer assim para mim, isso não é um novo mandamento, William. Lá no Antigo Testamento tem lá, ame teu próximo como a ti mesmo. Amar o meu próximo como a mim mesmo é diferente de amar o meu semelhante como ele me amou. Compreende a grande diferença? Sem falar, ó, lembrando, tudo que eu estou falando aqui, eu tenho vídeos detalhados lá, tá? Sem falar que a conotação
de próximo. Ame o teu próximo como a ti mesmo. Sabe quem é esse teu próximo, Daniel? Diga. Outro hebreu. A conotação de não matar, não roubar, não adulterar, não dirás falso testemunho, não cobiçar do seu próximo. Esse próximo é outro hebreu, não é a humanidade inteira. Então, amar o teu próximo como a ti mesmo é uma ordem para um hebreu respeitar o próprio hebreu. Por quê? Porque no deserto, como uma nação, como um clã, como errantes que eram no deserto, se não houvesse alguns detalhes importantíssimos entre eles, sabe o que ia acontecer com a nação dos hebreus no deserto? Iriam se autoconsumir. Iriam se autodestruir naquele deserto. Então tinha: ame o teu próximo, não roube do teu próximo, não mate do teu próximo, não cobice que é o teu próximo. Outro hebreu, sabe por quê? Porque no capítulo 20 está assim, ó: não adulterarás. No 21 já tem uma lei dizendo que um homem pode ter duas mulheres, desde que ele trate a segunda mulher como a primeira. Lá no 20 está assim, ó: não mate. Mas lá na frente está dizendo o seguinte: invada os jebuseus e mate até as crianças. Compreende? O mesmo que disse não mate o teu próximo, disse mate os jebuseus. Então, respondendo, todo aquele ser humano, segundo a minha fé e baseado na Bíblia, vai ser medido no... No quê, Daniel? Nas relações, no seu amor, próprio comportamento, no amor. No novo mandamento. Não na crença ou na descrença, então, né? Não, de jeito nenhum. Mas os adventistas acreditam em inferno e que tem que aceitar Jesus como Salvador e tudo, né? Senão vai para o inferno. Toda religião, sim. Se não guardar o sábado, vai queimar no inferno. Mas não naquele purgatório ou aquela castigo eterno, não. Vai ser destruído como se nunca houvesse existido. Ah, uma destruição mesmo, né? Melhor, né? Melhor. Desculpa se eu me prolongar um pouquinho mais, é que eu fico incomodado, hoje eu fico incomodado em dar uma resposta seca sem contextualizar, tá bom? Sim, não, mas é legal, é bom que a gente aprende mais também, inclusive a fazer os apontamentos. Não estou fazendo sermão, não, porque eu não acredito em sermão, tá bom? Tá, beleza. E, inclusive, assim, mais uma vez reforço, se você quiser se aprofundar nesses assuntos, o William tem vários vídeos no canal dele, detalhadamente falando sobre esses temas bem legais aqui. Eu vou trazer só mais um comentário aqui do Wilson, antes de a gente chegar na etapa final, que ele mandou mais um superchat, obrigado, Wilson, dizendo assim: não existe algo mais bizarro na Igreja Adventista do que a crença de como surgirá o decreto dominical. Você pode comentar rapidamente o que é isso, que eu não tenho ideia. Posso. Mas não dá para ser rapidamente, é do meu jeitinho, pode? Tá bom, do seu jeitinho, vai lá. Então tá bom. Ó, lembra que eu falei que se tirasse da Igreja Adventista Ellen White, sábado, marca da besta e decreto dominical, a Igreja Adventista desaparece. É assim, ó. A Igreja Adventista, um dos pilares do terrorismo espiritual que ela faz com seus membros é o tal decreto dominical. O que é esse decreto dominical? Haverá um decreto que virá da Igreja Católica que todo mundo, de uma maneira, do motivo religioso, vai ter que guardar o domingo. Por quê? Porque o domingo é o dia mais aceito no meio religioso. Compreende? Como eles dizem que eles estão guardando o sábado bíblico, que é o mandamento de Deus, e não é para todo mundo, é só para a nação de Israel... Então, eles vêm com essa conversa: você está na Igreja verdadeira. Então, qualquer mexidinha que o Papa dá, decreto dominical vem aí. Entendeu? Mas mal sabem os adventistas que o decreto dominical já existe. Qual é o dia de folga oficial, legal? Você sabe, Daniel? Para os adventistas? Não, do mundo. Ah, para nós é domingo. Não, para nós não, do mundo. O mundo fica... A lei é facultativo abrir bar, restaurante, mas é o dia que mais ganha, mas é facultativo. Se ele quiser fechar, ele pode. Ele não pode fechar nos outros dias.
por causa do comércio, por causa que tem que rodar o dinheiro. Tá, você está entendendo? Sim. Mas no domingo é facultativo. Tanto é que você rodar no domingo é o dia que menos tem porta aberta. Você concorda ou não? Sim. Uhum. Então já existe um decreto dominical e eles não sabem disso. Agora, vamos lá. É porque eles amam descer o cacete no papo. Opa, desculpa o termo aí. Eles amam descer a lenha no papa, sabe? Eles amam. Uhum. Porque o papa é a besta. Não sabia dessa, não. O papa não? É a besta, então. É a besta. E ainda mais o Chiquinho. O Chiquinho é até gente boa. Tem umas coisas legais aí por parte dele. O Chiquinho ele se mete muito política. Ele devia ficar só no, na vibe dele. Ele devia ficar só na vibe que é da religião e se meter menos em política. Ó, vamos lá. Eles criticam muito o papa. O Papa não pode se mexer com as outras lideranças religiosas, que é, ó, aí vem, eu tenho muita crítica, vídeos criticando isso. Volta e meia tem pastores fazendo hoje, né? Fazendo vídeos na internet que agora o decreto dominical vem. Eu pregava, né? Falei para você, meu carro-chefe era Apocalipse, e esse tal do decreto tá lá em Apocalipse, né? Segundo o Adventismo, claro. Agora... Desde os anos 80, eu sempre preguei que o decreto dominical agora vem. O decreto dominical agora vem. Mas vamos lá, vamos raciocinar. O que passa na cabeça do adventista? Então, vai ter o dia com pano de fundo religioso que todo mundo vai ter que guardar o domingo. Eu queria estar vivo para ver a Igreja Católica, que eu chamo de mamãe, a mamãe de todas, porque as filhinhas descem o cacete na mamãe. Opa, desculpa. As filhinhas, que são as protestantes, descem a lenha na mamãe, mas é a mamãe delas, está escrito lá, você está entendendo? Então, é assim, se a Igreja Católica, com o seu líder maior, o Papa, se reunir com todos os outros líderes das religiões mais importantes e disser assim, ó, com fundo religioso, tá bom? Todo mundo agora vai ter que ter o domingo como dia de guarda espiritual, religioso e tudo mais. Eu queria estar vivo para ver os muçulmanos aceitarem isso. Os budistas aceitarem isso. Tá entendendo o que eu estou falando? Então, essa ideia do adventismo, hoje eu digo que é impossível. Compreende o que eu estou falando, Daniel? E eles têm essa expectativa, então, sim, vai acontecer sim. Isso mais cedo ou mais agora, tarde. Porém, se a Igreja Católica, o Papa, convocar todos os líderes religiosos e líderes políticos e falar assim, ó, o mundo está um caos. Não está, isso aí é tudo uma mentira, isso aí é tudo... teoria conspiratória, tá? Se você juntar toda a humanidade, os 8 bilhões de pessoas, você consegue colocar tudo no continente australiano e sobe espaço ainda, espaço quadrado ainda, tá? Então, que o mundo está um caos, superpopulação, isso é tudo uma grande mentira. Mas vamos lá. Se um dia, na hipótese de que o Papa chame os líderes religiosos, líderes políticos, e fala assim, ó, o mundo está um caos, está poluído, está ruim, está demais, temos que ter uma consciência... Temos que parar um dia, todo mundo tem que parar, tudo e todos, porque senão as gerações que virão para frente não vão receber um mundo legal e tudo mais. Faça uma pergunta, Daniel. Isso tem um cunho religioso? Não, a princípio dá para ter uma Não, mensagem, não pois tem. é, Aí ambientalista. eu bato palma. E esse tipo de reunião já está acontecendo. Está entendendo? Tipo, o balão de ensaio já está sendo colocado. E o líder que convoca tudo isso é o Papa. Pronto! É a marca da besta, é o decreto dominical para os adventistas. Sem nenhuma consciência. E o que mais me espanta, não uma pessoa como eu de 60 anos, já tenho 60, outros que têm até um pouco mais, um pouquinho menos, ainda estarem presos no conceito. O que me espanta são os jovens. Você está entendendo? Num mundo de informação, num mundo onde você tem tudo na mão e, ó, instantâneo, ainda crê numas loucuras dessas.
Tá certo? Então, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Fazer um decreto com intenções religiosas, isso é uma coisa e eu duvido hoje que vai acontecer. Como eu disse, os indianos, os budistas, os muçulmanos se dobrarem a um dia de guarda religioso, que eles têm o deles lá. Os ateus também. É, vamos dizer. Entendeu? Eu duvido eles se dobrarem ao domingo numa questão religiosa. Agora, numa questão ecossistema, vamos dizer assim, para o bem da humanidade, para que o mundo respire um pouco melhor e tal, toda essa conversa, aí eu bato o palmo em verdade. Só que para o adventista, jamais o fundo verdadeiro será esse. Será um fundo religioso. Show! William, a gente está chegando ao final aqui. Queria te pedir só para fazer um recado final para quem está assistindo a gente. Foram quase 1.000 pessoas aqui. A gente teve um pico aí de... acho que foram 900 e alguma coisa. Então, foi muita gente assistindo a gente agora e provavelmente várias outras vão assistir ao longo dos próximos meses aí. Deixa um recado para o pessoal, tanto os adventistas como os não adventistas. Enfim, que mensagem que você quer passar, inclusive com o seu canal, através de seus vídeos, né? Então, faz um fechamento para nós aí, por favor. Considerações finais, como dizem. Vamos lá. Então é assim, ó, né? Como eu disse, tudo, absolutamente tudo que eu falei aqui, eu tenho vídeos com muitos detalhes, séries, tudo mais lá no canal, primeiro. Segundo, vocês que são religiosos, prestem mais atenção na Bíblia, não no seu líder religioso. Faça uma comparação, deixe de ser cego espiritual, porque você está sendo condicionado a crer que o templo é um prédio. Você é o templo. Nós somos o templo. Você que é religioso, abre os seus olhos. Você, quando entrega o seu rico e suado dinheiro na mão do teu representante de Deus aqui na Terra, você está fazendo algo que não foi pedido para você fazer. É você que tem que fazer. Agora, para você que não é um religioso, você não é religioso, não acredita, continue amando o seu semelhante, continue fazendo bem, porque de uma maneira ou de outra, quando você, independentemente de acreditar em algo superior a essa materialidade, a esse estado carnal que a gente se encontra, quando a gente ama, não com palavras, ah, eu amo, não, é com ação, é com atitude. Vai lá e você ajuda da maneira que você pode. Daquela maneira. Nós não somos pobres, tanto que a gente não possa ajudar alguém. Tá certo? Quando você faz isso, você que não tem religiosidade nenhuma, você, sem saber ou sem querer, está praticando a religião do Cristo, que nunca acreditou no sistema religioso. Ele acreditou sempre no ser humano. Beleza? Essa é a mensagem. Muito bom, William. Queria agradecer a Mari Alves, que mandou um superchat aqui também. Obrigado, Mari. Pessoal, não deixem de conferir o canal do William. Tem várias reflexões como essa que ele tem feito por lá. Eu adoro, William, trazer aqui pessoas que, por mais que a gente tenha divergências, né? Por exemplo, eu ateu, você uma pessoa de fé, a gente converge em muitas ideias e eu acho o máximo pessoas que trazem uma reflexão crítica, que dão um toque, que ajudam a conscientizar as pessoas a respeito da alienação que, às vezes, a instituição religiosa acaba promovendo, acaba cerceando a nossa liberdade a partir de preceitos, de ideias que são tão questionáveis assim e que têm tanto dedo humano, né? Como você citou vários exemplos aqui no nosso papo de hoje. Eu achei muito legal, tenho certeza que o pessoal está assistindo agora que curtiu muito também. Quem sabe a gente marca aí um segundo tempo, um dia, para bater mais um papo. Foi um prazer te receber aqui e obrigado. A gente se vê aí, qualquer coisa me chama no zap lá. Tá bom, agradeço a vocês aí, a todos que ficaram com a gente até agora. Valeu. Pessoal do chat, valeu. Marcela, obrigado pela moderação. Não deixe de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, curtir. Fico feliz demais. Considere se tornar membro também, que tem várias vantagens. E você ajuda o canal eu continuar produzindo esses conteúdos por aqui sobre divulgação científica e reflexões críticas acerca da religião. É isso aí, até a próxima. E você que está no futuro, não deixa de comentar aí embaixo o que que você achou desse testemunho cético. Tchau.